Aleluia. Aquela famosa piranha que tem no mundo inteiro. Irmão, ela é uma cobra, serpente que bebe sobre o cabelo das irmãs. Irmão, quero te dizer, não use mais. Quando o Senhor me mostrou aquela piranha, ela se transformou em uma cabeça de uma cobra. E quando ela abria, irmão, aquela boca, ela se transformava em dois dentes. E se fiava sobre o cabelo de uma irmã. As irmãs não é para serva de Deus.